Salve, galera! Beleza, Alex aqui em mais um vídeo de Alien vs Predador. Pra você que gosta da série, já vai deixando um like, se inscreve no canal. Também não esquece, ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo do canal e acompanhar todas as séries, todo vídeo que eu posto, porque aqui tem vídeo todo dia, moleque. Então se inscreve aí pra você não perder nenhum vídeo, beleza? E olha só, hoje a gente vai pegar aquele trilobite que a gente foi lá no último episódio pegar. E pra você que não assistiu, tá aqui passando um card agora, clica e vai lá no episódio. Aí a gente capturou um trilobite e hoje vamos usar ele pra tentar infectar um dos dois. Ou o Zayden ou o Noah. Aí que tá. Aí que tá. Pra gente decidir isso, quem vai ser a grande cobaia, entendeu? A pessoa que vai ser aquela pessoa legal que vai fazer o teste. Vamos fazer uma batalha de armas. Uma batalha tipo... De arma, beleza, de beleza. Faroeste. Então, assim, não! Toma! Pera aí. Não, ó. Quem ganhar que vai ser infectado? Exatamente. Não, quem perder vai ser infectado. Deixa eu gastar minhas balas aqui, Porque eu acho que ninguém quer ser infectado por um trilobite, né? Cai entre nós. Beleza. Vai lá. Beleza. Vamos fazer que nem o faroeste. Vamos ficar de costas. Isso, fica depois... um de costas atrás do outro. Vai lá, Zé. De costa. Beleza, ó. No 3, dá 8 passos e aí pode começar a batalha. Pera aí. Beleza. Tô chegando, pronto, calma. Tô pronto. No 3. 3! Você é, mano. Zé... Já tá valendo. Mano, o Zé deu uma burra, velho. Ele pegou, né? Contou os negócios. Depois ficou olhando pro céu, pro nada, mano. Beleza. Tá valendo, vai, pra ser justo, pra ser bem justo, vem cá, vamos fazer o melhor de três. O Nojo levou uma. Se ele ganhar a próxima, o Zé vai ser infectado já. Entendeu? Beleza. Vai lá. Deixa eu subir aqui. Pera aí, ainda tá valendo. No 3, hein? Fica preparado. Ué? Tem que fazer 8 passos, hein, Zayden? Que isso, Zayden? Já fiz 8 passos, meu filho. Tá querendo roubar aí, Zayden? Tá roubando aí, ô, pilado. Vai lá, no 3, hein. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 7, 8. Meu Deus, você vai amanhã, filho, hein, velho? Ah, nem recarrega agora, não. Meu Deus, Zayden. Ai, vai acabar minha bala. Não, vai acabar minha bala, Meu Deus. Ele vai acabar pela assim, ele vai assim. Mentira, Zayden. Caramba, não. Alexei. Zayden, você é horrível. Pera aí, perdão, fica. Ele não morre, trouxa. Eita, foram os dois! Mas eu vou. Aê! Vem cá. Pera aí, calma. Beleza, fica parado, vem cá. Ah, não sou cobaia. Agora pega o Zayden. Pega o Zayden? Beleza. Na verdade, pega eu. Tá, pera aí. Pega eu. Eu vou com o brinquedo agora, meu filho. Zayden, pega o Noah. Graft Gun, vai. Vai, gente, vamos subir. E aí, bora voar. Vamos subir. Isso. Ai, ferido. Bora aqui no porto, bora aqui no prédio mais alto. Bora aqui, ó. Pra cá, rapaziada. Aqui, ó, pra cá. Pra cá. Direita. É. Solta agora, solta. Uhul. Da hora, Chicão. Nossa, mano. Me solta. Pra quê? Ah, soltei. Pra que portal, não, né, gente? Pra que portal? Tem alien aqui em cima. Tem alien? Onde eu tô? Tem um alien. Ele caiu. Vamos aproveitar e matar aqui, já tem ali. Eita, olha isso aqui. Alguém me dá em cima? Olha esse prédio aqui, Anua. Nossa senhora, ó. Ah, eu não vou cair não, né, velho. Eu não vou cair junto com os aliens. Sai! Você caiu onde, Alex? Sai! Calma, vou tacar poder de plasma neles. Tô poder pulando. De plasma. Então onde? Vai! Vai embaixo. Morra! Ah! Rapaziada, vamos morrer. Vamos morrer, gente. Morri. Eu não cheguei na hora pra salvar, foi mal. Agora eu vou mandar, onde tudo é que bem, salvado, tudo bem. Tá, ó, antes de a gente ir lá no mundo dos predadores e capturar outro predador, porque aqui, outro trilobite, na verdade, porque aquele trilobite tá ali embaixo, a gente vai usar pro predador, entendeu? Então vamos ter que voltar lá no mundo, pegar outro trilobite, eu tô confundido, pra gente ir lá e conseguir infectar o Zayden, porque ele perdeu, ele é ruim, então ele vai ser infectado, ó. Eu só bom, aqui. Meu filho. Beleza, Zayden, e eu sou Batman. Calma aí. Deixa eu pegar aqui. Então. Tá, ou, oh, vamos aproveitar e testar mais um negócio dessa manopla aqui, ó. Porque eu vi que tem um negócio bom da hora. Deixa eu ver isso aqui, ó. Esse negócio aqui que eu vi, ó. Isso aqui, ó. Aqui, ó. Olha aqui, Noah. Olha aqui. O quê? Tá olhando? Pera, é isso aqui, ó. Isso aqui que faz, ó. Agora eu vi o que ele faz. Agora eu comecei a entender essa manopla. Ó, tá vendo onde ele tá, né? Ó. Psh. Que isso? Ó, meu filho, esse é meu trabalho. Eita! Peraí, ele tira até a árvore? Eu tiro tudo! Eita, peixe. Que é planta! Olha ali! Caramba, de longe, véi! Tu tira isso aqui? Deixa eu ver. Tiro.
Eu tirei uma florzinha. Será que funciona aquela ali também? Deixa eu ver se funciona. Olha ali. Olha ali, mano! Caramba! Eu faço a limpa da floresta. Floresta. Floresta, beleza. Olha aqui. Tá desmatando a floresta, Alex. Não, vou parar. Tô desmatando. Calma aí. Cara, olha isso aqui, velho, que eu fiz. Literalmente, eu desmatei a floresta. Beleza. Eu vi que também tem uma enxada que faz negócio na hora, velho. Cadê? Esse aqui, ó. Deixa eu ver. Olha aqui, Noah. Olha aqui. Ó. Ah, essa daí eu tenho. Essa aqui é massa, fi, ó. Essa aqui é massa. Essa aqui é da hora. Gostei, gostei. Beleza. Ó, eu também... Eu não vi essa enxada, né, mano? Esse negocinho aqui, ó. Isso aqui, ó. Porque tem muita coisa que a gente não sabe o que faz. Ah, não. Isso aqui é enxada normal. Beleza. Tudo bem. Ó, alguém tem Enderpeel pra gente recarregar? Tenho porque três. Só tem aqui uma coisa. Uma carga daqui, Zayden. Mano, vou ter que fazer tenho que fazer uma farm de Ender logo. De Enderman. Não tá dando. A gente Enderpeel toda hora. Toda hora precisa. Ele é muito útil. Calma aí. Deixa eu tirar aqui. Recarregar. Beleza, temos aqui 13 cargas. Vai ser suficiente. Bora lá, deixa eu pegar aqui, cadê aqui o portal? Portal Gun. Vem, gente, vem cá. Vem aqui dentro aqui, ó. Peraí, tô chegando. Você já vai pegar qual predador? Não, vamos pegar o Trilobite. O Trilobite, porque aquele que tá ali embaixo, a gente vai usar lá no predador, entendeu? Uhum. E esse aqui é com máscara, hein? Agora a gente percebeu, esse predador é com máscara. Ele não pode ser infectado. É, vou ter que pegar outro, exatamente. Tudo bem. Vem, gente, vamos descer aqui. Cadê? Aqui, o outro predador. Pulei, rapaziada, vai lá. Vai lá, Zayden. Fui também. Fomos. Bora. Será que a gente vai em lugar diferente agora? Será? Ah, eita, eu já sei. Calma. Pera aí. Ó, tem zumbi na frente. Tem esqueleto. O que é ali embaixo? Tinha bugado antes que eu vi o negócio. Tá, tudo bem. Ó, vem cá, gente. Vem cá. Alguém me explica por que eles estão pegando fogo? Não sei. Por será que aquela chuva de ácido que o pessoal falou pra mim? Peraí, tem chuva de ácido aqui? Tem chuva de ácido. Já sei, vem cá. Vamos naquilo que a gente tava aquela hora aqui, ó. Salvei aqui, ó. Trilo, vem cá, pulei, gente. Cadê? Trilo. Já tô aqui, pula rápido, pula rápido. Vem, vamos encontrar o Trilobite. Ih, tá escuro. Calma aí, que eu tenho que pegar outra coisa. Cadê aqui? Boa. Bora. Ativar aqui o negócio da máscara. Vamos encontrar o Trilobite. Bora. Encontramos. Ele tá pulando. Boa. Mano. Ó, tem mais um ali, tem mais um ali. Quando ele pula assim, ele vai... Tem outro? Tem. Gente, alguém tá sem máscara? Não. Quando ele pula assim, que ele quer infectar, hein? Deixa eu ver. Segura! Não. Cadê ele? Ah, se ele vir atrás de mim, sai daqui. Cadê ele, mano? Ele pulou pra onde? Não sei. Ele foi embora. Gente, ele tava aqui. Eu não queria ser meu amigo, não? Ele cadê pulou? Ele, mano? Ele pulou nessa direção. Oxi! Nesse aqui, não? Cadê? Não, tem dois. Cadê o Zayden? Não, ele tá lá na frente. Mano, que bizarro. Que bizarro. Ele deu o pulo e foi embora. Deu no pé. Fica com medo. Será que é porque eu tô com a armadura do predador? Será? Aham, eles brigam entre si, o predador e o Trilobite. Porque alien e predador, né? Tem aquela briga. Vai, vamos usar aquele lá mesmo. Vamos pegar ele mesmo, nada não. Depois a gente vê onde foi o outro. Porque, mas que estranho foi. Foi muito estranho. Ele deu um pulão, fiquei ave maria. Vai, segura ele, Noah. Pega ele. Peraí. Cadê ele? Ele aqui, ó. Tá ali, ó. Tá ali embaixo. Segurei. Ai! Boa. Segurei. Vem cá, gente. Alguém segurei. Nossa, que agonia, velho. Olha isso aqui. Deixa eu segurar, vai. Que agonia, mano. Peraí, deixa eu dar uma olhadinha se tem nada aqui pra me atrapalhar. Beleza, colocar aqui destino casa. Vai, gente. Mesma estratégia. Tem que pular junto. Pula, Zayden. Vai. Vai, Trilobite. Coloca. Ih, vem o zumbi. Vem o zumbi pra cá. Não tem problema. Vem o zumbi. A gente tá indo. Segurei. Peraí, tá morto a pressão minha. Ele tá vivo? Ele morreu? Não, ele tá vivinho, fi. Tá vivinho da Silva. Bora. Só esse também mesmo. Me ajuda aqui, Noah. Então tem que quebrar isso aqui tudo de novo. Mano, ele morreu, impressão minha? Eu acho que ele... Sei lá. Não, ele deve tá fingindo. Tenho certeza que deve tá fingindo. Vai que eles fazem isso. Não, tá louco? É você, Zayden. Você perdeu. Aceita. Mas eu dei aceita mesmo? Sim. Aceita que você é ruim. Vai. Aceite. Perdeu duas vezes ele. Traz pra cá, Zayden, traz pra cá. Convenhamos, mano. Traz pra cá, vamos pro nosso lugar de teste aqui, ó, que a gente não tem. A gente vai criar agora. Entendi. Vem cá, coloca aqui mesmo, não, aqui mesmo, aqui, ó. Vai, tira o capacete, Zayden, vou segurar ele. Trago feio, mano. Tira o capacete, tira o capacete, vai, tira o capacete. Tira tudo. Ei, mano. Rapaziada, eu tô achando que ele morreu mesmo, hein. Mas por que ele morreria?
Não tem motivo pra ele morrer, é verdade. Calma aí. Ele vai pular em mim, Eitan, o feio! Não, eu que tô segurando, Zed, que isso? Calma. É. De que ele morreu, velho? É sério, de que ele morreu? Então... Alguém me explica. Mano, como ele morreu, velho? Será que, mano, será que ele ficou com tanto medo de mim que eu sou um predador, armador de predador, sei lá? Ah, não. Não sei, mano. Ah, vamos ter que pegar outro Lobite. Você tá me zoando, cara. Deixa eu matar esse aqui, então. Morra aí, vai. Não dropa nada, não, né? Ah, mano, não gostei, velho, de verdade. Ah. Que ódio, que ódio, que ódio. Vamos voltar lá. Pula aí, gente. Vem, Zendei. Pula aí, vai, Noah. Ah, tá perto, tô chegando. Vai perder. Pera aí. Bora, fomos. Bora. Mano, que ódio, é, perdemos o predador. Vamos ter que encontrar aquele lá, hein. Aqui, ó, vamos estar naquele lugar. Aqui, ó, trilô. Pula aqui, gente, vai, vamos lá. Torcer pra ter um predador lá, hein. Torcer mesmo, cadê? Deixa eu ver aqui, ó. Tomara, tomara. Ó, temos aqui agora 7 cargas só. Vamos tomar cuidado pra gente... Ó, tem zumbi ali. Zumbi aqui. Uhum. É, vamos lá, vamos encontrar o trilobite. Encontramos o... Perfeito. Segurei, pra não segurei, ter aquele segurei. Erro dele morrer de novo, vem cá, Zed, tira a máscara. Ai, meu Deus do céu. Tira a máscara. O povo que não infecta na fama, não. Prepara. Eu já fiz isso também, meu filho. Tá vai. Sua vez agora. Ai, coisa feia. Infectou? Olha isso aqui, que massa. Meu Deus, coisa feia. Nu, olha aqui, Nu. Vem cá pra tu ver. Mano, eu tô vendo. Que tá na minha cara. Ave Maria, que... você tá maluco. Bizarro. Alguém me chama aqui, por favor. Mano. Aí, Zed, encontrou sua namorada. Boa. Aí. Ela gostou de você, Zed. Ela gostou de você. Para, vai falar, não, meu filho. Chama de... Caramba, que da hora, que da hora. Não, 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 não. Vamos ver o seguinte, ó. Galera, é o seguinte, ó. Esse vídeo vai terminando por aqui. No próximo episódio, se você tá ansioso pra saber o que vai acontecer, já ativa o sininho aí, porque no próximo episódio a gente vai ver qual alien vai sair do Zed, moleque, ó. Não esquece, deixa o like no canal pra você não perder nenhum vídeo do canal, porque temos vídeo aqui todo dia. E também, assim, você não vai perder as séries que eu tô postando, beleza? Porque é o seguinte, é, mano, nessa. Tamo junto. Falou!